gurias, tudo bem? Vamos a mais uma faxina, um destralhe, que eu sei que vocês amam. Tô aqui no meu closet e eu já tô pra fazer esse vídeo desde dezembro, mas não deu tempo, então eu viajei, agora eu voltei e quero arrumar tudo aqui. E eu vou começar destralhando muitas coisas aqui em casa, muitas coisas aqui do meu closet, mas eu quero que esse vídeo seja uma continuação. Hoje eu vou fazer um destralhe pela parte de skincare. Eu vou começar com a parte de skincare pra vocês, mas eu também tenho parte de maquiagem e tenho parte de produtos pra corpo. Não sei se vai ficar tudo nesse vídeo ou se eu vou dividir, mas até o final vocês conferem. E aí, gente, eu vou começar tirando tudo, assim, que primeiro que eu não uso ou que já tá fora da validade. Eu vou analisar tudo isso também. Produtos que eu não estou usando eu posso doar, né? Eu sempre faço doação pra amigas, pra familiares, pras pessoas mesmo. Eu acabo não doando pra seguidores produtos usados, porque eu não acho legal. Às vezes pode ser que dê uma reação em algum seguidor e eu não acho legal. Então, por precaução mesmo, por cuidado, eu prefiro doar pra minha própria família, pra minha mãe, pras minhas tias, enfim. Eu já doei também pra minha cunhada, então eu tô sempre despachando umas caixinhas de presentes de produtos por aí. Então vamos lá, gente. Tem muita coisa pra fazer aqui em casa, só pra vocês terem ideia. Por quê? Que eu quero fazer esse destralhe, começando pelos produtos de skincare, maquiagem e cuidados com o corpo, que são os produtos, né, que eu tenho, porque eu recebo muita coisa. Esse é o meu trabalho, gente, então, assim, primeiro de tudo, não é normal uma pessoa ter tudo isso, mas eu recebo muita coisa, vou mostrar pra vocês. Eu recebo, assim, jogando baixo, baixo mesmo, o mês que eu menos recebo, eu recebo uns 20 produtos por mês. Já teve meses que eu recebi, sei lá, 40 produtos, então, assim, é muita coisa. E aí vai chegar uma hora que não cabe mais, né? Então, por isso que realmente eu quero fazer esse destralhe, tirar o velho pra usar o novo, né, gente? Então, bora lá. Aqui, gente, eu peguei uma bacia bem grande pra colocar os produtos da gaveta dentro dessa bacia, limpar o divisor dos produtos, que vocês vão ver que eu uso, limpar os produtos, vou usar esse Cif multiuso aqui pra limpar as gavetas e tudo, só pra vocês terem ideia. Tem essa caixa de produtos que eu preciso guardar, essa caixa de produtos... Aqui tem essa caixa de produtos e essa caixa aqui de produtos também, ó, vou mostrar pra vocês. Ela tá cheia de produtos embaixo, quer ver? Aqui a minha máscara, olha, cheinha de produtos. Isso daqui, gente, quatro caixas eu recebi em basicamente nem 3 meses. Então, assim, tem muita coisa que eu realmente preciso organizar, preciso colocar no lugar. E aí é por isso que eu quero fazer esse destralhe. Porque, tipo assim, ó, vou mostrar a situação de como está pra vocês. Deixa eu tirar meu tripé daqui. Olha a situação. Não cabe mais nada. Só que o que acontece? Olha isso aqui. Tem um gole de produto, gente. Tem outro aqui, ó. É tudo um golinho de produto, então eu quero tirar todos esses que estão super no final, deixar separado pra eu já usar, sabe? Inclusive, quero até pegar uma caixa, vou ver se eu consigo tirar as coisas que estão nessa, que tem um pouco menos de coisa, e usar essa caixa aqui pras coisas que são mais urgentes, assim, de terminar, de usar logo mesmo, sabe? Tipo, ó, tá tudo muito no finalzinho, só que como eu tenho muito produto, eu vou intercalando muita coisa. Então agora eu vou mostrar pra vocês como que estão todas as gavetas. Tá bom, gente? Bora lá. Então, essa daqui começa assim. Tem muito produto. Aqui eu separo por tônico, água micelar bifásica e aqui fixador de maquiagem e água termal. Mas como vocês podem ver, tá bem bagunçado. Tem muito produto acabando também, então quero fazer uma limpa. Aqui é a parte de cuidados com a pele. Aqui é produtos com vitamina C, produtos que têm alguma ação na pele, sabe? Vitamina C, anti-idade, esses produtos assim, anti-rugas, fica aqui. Aqui são os meus produtos com ácido hialurônico, sabe? Esses assim, creminho e tal, tudo que tem ácido hialurônico fica aqui, que eu acho que é fácil de entender. E aqui eu deixei um espacinho pra esses pequenininhos também. Aqui, gente, são esses de conta-gotas. Aqui teve 3 que são muito altos pra ficar em pé, dessa linha da Iori. E nesse divisor aqui são os meus produtos em pump, ó. Até esse daqui é grandão pra ficar aqui, ele tomba. Só que o quê?
Olha o tanto de produto que eu tenho pra colocar nas gavetas. Duas caixas aqui, duas caixas aqui. E eu não tenho mais tanto espaço, tá vendo? Aqui os produtos de pump, ó. Tipo, só tem isso aqui de espaço. Então, de pump não, de contar gotas, né? Então acaba que fica tudo muito apertado. E é claro que eu não consigo usar todos esses produtos até o final. Eu uso sim todos esses produtos, mas não até o final. Tá bom, gente? Antes que vocês perguntem. Aqui tem mais produtinhos. Aqui desse lado, inclusive esse daqui tá até de pezinho, porque ele tá no final. Então eu deixei ele de pé pra ficar escorrendo pra baixo, né? Então aqui são protetores solares, né? Essa caixinha é protetor solar. Aqui é hidratante, tá? Hidratante facial. Aqui, gente, são produtos assim, ou calmantes ou que tem algum tipo de ácido, sabe? Tipo esse daqui, ó, aloe vera, esse daqui é calmante, esse daqui é calmante. Mas aí esse daqui, por exemplo, ele tem vitamina, esse daqui ele tem ácido glicólico. E aqui também eu tenho hidratantes com FPS. Então aqui são hidratantes faciais, mas que ele tem algum componente a mais do que só a hidratação. E desse lado, gente, deixa eu abaixar. Aqui desse lado, gente, eu tenho bruma fixadora, inclusive tem até uma tampa perdida aqui. Aqui eu tenho... Ah, achei o dono da tampa, ó. Aqui é produto pra olhos, todos esses pequenininhos aqui é tudo pra olhos. E aqui é hidratante também, é hidratante nutritivo facial, enfim. Então aqui ficam hidratantes. Aqui eu tenho mais produtos que eu não uso no dia a dia com tanta frequência, sabe? Máscaras, então aqui ficam as minhas máscaras, ó. Máscara facial, Urban Decay, Urban Decay não, Urban Detox, a doida. Urban Detox, enfim, aqui essas máscaras assim. Aqui tem mais máscaras, ó. Bastante coisa, como eu falei pra vocês. Aqui tem mais brumas, inclusive eu quero descer aquelas lá pra cá. Então aqui vão ficar todas as minhas brumas. E aqui tem amostras grátis que eu ganhei tudo da minha dermatologista, gente. Ela me deu várias amostras pra eu conhecer produtos que eu ainda não conhecia. Então aqui ficaram amostras grátis. E aqui fica um estoquezinho de coisa, ó. Aqui fica estoque de coisa, tipo assim, estoque de lenço demaquilante, algodão. Aqui negócio de tirar algodão pra tirar maquiagem, hidratante, produto que eu tenho na caixa. E aqui são vários produtos que eu comprei ainda lá no Chile que eu não comecei a usar, acreditem. Tem muitos outros produtos assim que eu não abri ainda. Então muitos produtos eles só vencem depois que você abre, né? Até você abrir ele não conta como válido. Então por isso que eu não abri, pra eles não estragarem e coisa assim, né? Mas, ó, tem muito produto legal aqui. Tem gel micelar, tem água micelar da Nivea, que não tem no Brasil, sabe? Enfim, gente, tem muita coisa legal aqui. É como se fosse um estoque mesmo que eu tenho. Fora as caixas de produtos novos, né? Então, eu acho que dessa vez, vamos começar destralhando só aqui. Porque aí, só pra vocês terem ideia, eu vou precisar de muito tempo pra começar a destralhar as maquiagens, ó. Minha gaveta de batons é gigante. Então, nesse vídeo, decidi que eu vou mostrar pra vocês o destralhe da parte de skincare. Porque senão vai ficar com milhões de horas esse vídeo. E aí vai ficar muito cansativo até pra vocês. Então, aqui, cuidados com a pele, check. Bora lá. But you never loved someone. But you never loved somebody like I just did. But you always hurt the ones. Hurt the ones you say you're so deep in love with. You don't know nothing, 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 nothing. You don't know what it feels like. Baby, I'm hurting, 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 hurting. And you don't even ask why. Why I'm staying up all night. I haven't slept since you came into my life. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer... Ai, gente, tá pesado. Olha a quantidade de produto. É separar os produtos que estão bem no final, pra eu colocar nessa caixa pra ser o que eu vou usar primeiro. Então, tudo que tiver perto de acabar, eu já vou colocar aqui. Talvez eu achei que tivesse mais coisas. Acho que perto, assim, perto de acabar eu coloquei um pouco da metade pra baixo, sabe? São esses, ó. Tem 6 produtos que estão, assim, da metade pra baixo. Agora eu vou separar nas categorias deles aqui, cada um em seu quadrado. E vou olhar as validades deles. Vamos ver. You tell me that you...
Coisas, acho que já aliviou bem, ó. Ainda o que eu mais tenho é tônico, mas tudo bem, ó, é algo que eu uso bastante também. Então tirei alguns aqui, aqui eu deixei água micelar, deixei muitas que estão acabando, quero usar rapidão. Aí aqui deixei bifásico, aqui eu deixei fixador de maquiagem e água termal, e duas água micelar pequenininha, que eu gosto de levar pra viagem. Então eu só uso quando eu viajo, por isso que eu deixei aqui no cantinho essas. Aí, essas aqui eu vou... Esse daqui é pra cá. E esses quatro aqui eu vou fazer doação, tá? Esse daqui é um tônico com limpeza. Ele tá novinho, da Nivea. Eu gosto dele, mas não tô precisando porque eu tenho muito tônico. Ele é 2 em 1 tônico de limpeza. Esse daqui é muito bom. Ele tem ácido salicílico pra pele oleosa, é maravilhoso. E aqui tem o 2 demaquilantes com carvão adstringente, ó. Ele é com carvão, fica maravilhoso na pele oleosa também. Mas como eu já tenho no meu estoque e eu quero usar, também vou fazer doação. Então esses 4 aqui por enquanto vão pra doação. E esses eu tirei porque não tem a ver com essa gaveta. São tipo assim, água refrescante de pipi, umas coisas assim que não tem muito a ver com essa gaveta. Eu até poderia deixar aqui, não sei, gente, não sei se eu acho bom. Vou fazer assim, não é muito essa gaveta, mas eu vou deixar aqui pra ver se eu acho outro lugar. Se eu achar outro lugar, eu mudo eles. Se não, fica aqui. E esse é um demaquilante de pincel, também vou tirar. E diluidor de maquiagem também não é aqui. Primeira gaveta, check. Gente, agora vocês nem vão me ver direito, né? Vou até sentar de frente pra vocês, pra gente conseguir limpar essa gaveta aqui. Ai, ai, vamos lá. Eu tô com esse paninho azul pra limpar os produtos, que tem alguns que às vezes vaza, fica melecado e tal, mas não são todos, não. Meu Deus, agora eu não sei porque eu fiz isso, agora eu não consigo separar. Vamos lá. You say I'm all you got, but baby, all you got is you. You promised me you're everything, but never see it through. I don't think you're true. Mais uma gaveta check. Tirei um monte de coisa aqui pra doar. Já mostro pra vocês. Consegui ajeitar aqui. Não tirei tanta coisa. Aqui também ficou apertadinho, porque eu coloquei outros produtos, né? Tipo, esse daqui tava aqui, mas como ele é de pump, eu deixei aqui. Enfim, eu acho que consegui ajeitar. Tá cabendo mais coisas. Conforme eu for usando, os que estão prestes a acabar, apesar de que aqui não tem quase nenhum que tá perto de acabar mesmo, só tipo esses assim. Inclusive, acho que até eu vou... Já vou tirando, ó. Acho que eu tenho só esses dois que estão no final, gente. Que, final não, né? Tipo, isso aqui não é final, ó. Tá na metade, nem isso. Mas esse daqui, ele já tá mais no final, então eu vou colocar ele pra usar. E esse daqui, deixa eu ver a validade desse negócio. Não, esse daqui é só final de 2021, não tá perto de acabar. E nem todos eu vi a validade ainda, porque eu preferi fazer, tirar tudo que eu vou doar antes e usar o que tá acabando. Aí depois eu vejo os que são mais urgentes perto da data de validade. Esse daqui é só final de 2021, então não é prioridade. Bom, gente, vamos lá, próxima gaveta. I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah.
was ruled out with no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was spellbound. All the odds were against me, so I picked up the pace, and now I'm in the race. Give me some space. I'm a movement and I ain't losing. Gonna go, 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 go. Like a bullet, won't take no bullshit. You should know, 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 know. I'm about to explode. Olha só, gente, tudo isso daqui eu já tirei pra doação. Segunda gaveta, né, ficou assim. E a terceira gaveta ficou assim, ó. Eu até mudei de lugar, porque eu coloquei os produtos pra olhos aqui nesse separador menor. Coloquei hidratante facial aqui, protetor solar aqui e hidratante com outros... ativos aqui. Aí eu coloquei minha aguinha de beleza da Caudalie. Ela fica amarelinha assim, mas é porque ela não tá sendo mexida, tá? Ela não tá estragada não, gente. Quando ela fica de repouso, fica os ativos dela em cima, né? E agora vamos para a penúltima gavetinha, que na verdade não tem muito o que mexer, porque eu quase não uso, mas vou tentar dar uma organizada. Aqui, gente, pra não bagunçar tudo, eu vou fazer uma caixa por vez. E tem coisa que não precisa tirar, como essas amostras grátis aqui, eu acabei de ganhar, então nem vou mudar nada da caixinha. So I've been told that I should fold and give in. I can't win in this game, no. But you can hear me laughing. I'm the new thing in this field. You should kneel instead. Mais uma gavetinha pronta, gente. Aqui eu acabei não tirando nenhuma bruma. Vou pensar o que fazer com elas. Tem muita ainda, mas não sei se as pessoas que eu vou doar vão usar bruma. Então, por enquanto, deixei aqui. Aqui as máscaras, ajeitei certinho e pronto. Tirei algumas coisinhas, mas nada demais. Gente, aqui na última gaveta, eu até nem vou mexer, porque é tudo novo. Tudo que tem aqui tá fechado, tá lacrado, sabe? Então, assim, não tem muito o que eu tirar, porque tudo que tem aqui são coisas ou que eu ganhei ou que eu comprei e que eu realmente quero usar. Mas eu tenho dois demaquilantes desse chá verde aqui. Eu adoro esse demaquilante, é muito bom. Então eu vou tirar um pra doar. E aí o restante eu deixo aqui. Tirei até um desse daqui, ó, quer ver? Deixa eu achar aqui. Esse daqui, ó, é igualzinho a esse. Então esse daqui tá mais da metade ainda. Eu vou doar e vou abrir esse daqui, porque como eu tenho estoque, então vou doar aquele. Esses aqui são os demaquilantes de carvão que eu falei pra vocês que eu tinha. E aí aqui não tem muito o que eu mexer. A gaveta tá super limpa, porque eu quase nunca abro ela. E aí agora eu vou abrir essa embalagem aqui, vou abrir essa também. Mas antes de abrir isso daqui, eu quero usar o que eu separei, que tá bem no finalzinho das embalagens. Então não vou abrir nada antes de terminar o que tá lá. Então, gente, o que eu tirei pra doação foi isso daqui. Tem máscara, tem creme, tem protetor solar, máscara de pepino, ácido hialurônico, várias coisinhas, muito legal, vitamina C, protetor solar, antimanchas, tem um tônico facial aqui, tem outro aqui, tem outro aqui, vitamina C, outra vitamina C, hidratante, demaquilante, hidratante, vitamina C, A e E. Então, assim, tem bastante coisa. Vou decidir pra quem que eu vou distribuir isso daqui. Continuando com o celular, porque a câmera morreu a bateria, gente, apagou. É pra usar, assim, de última hora agora, né, pra terminar de uma vez, eu tirei esses aqui, que a maioria é demaquilante, tônico e tal, que tá tudo assim, ó, no finalzinho, esse daqui também. Então são produtos que eu já quero, né, terminar. Aquele ali é um produto e tinha mais um que eu tinha separado por aí. Então esses produtinhos aqui eu vou fazer uma caixinha, vou doar, e esse daqui é o que eu vou usar por enquanto.
Gente, espero que tenham gostado do vídeo. Eu não tirei tanta coisa assim. Confesso que eu até achei que eu ia tirar mais, viu? Mas assim, vou usar esses da caixa e depois vou fazer mais uma olhada, mais uma limpa, pra realmente analisar se não tem mais nada que eu possa doar, nada que eu possa já terminar as embalagens, né? Mas assim, toda vez que vem alguém aqui em casa, um familiar, um amigo, uma amiga, né? Eu acabo sempre dando uma caixinha, sempre dando vários mimos, assim. Só que às vezes eu não fico mostrando aqui pra vocês, né? É, eu dou bastante coisa também pra moça que limpa aqui em casa. Eu tenho uma ajudante que vem limpar minha casa. Eu dou bastante coisa de produto pra ela também. Mas assim, não é coisa que eu fico mostrando aqui, porque como diria o versículo, né? O que tua mão direita faz, a esquerda não precisa saber. Então, é isso, gente. Espero que tenham gostado. Primeiro de tudo, e, né, deixei o recado até pro final do vídeo, mas se não for o seu estilo de vida, se você não gosta de ter tanto produto, tá tudo bem. Eu gosto de ter, é o meu trabalho e também tá tudo bem. O importante é que cada um seja feliz da sua maneira. Eu sou feliz assim, então eu espero muito que vocês respeitem, tá bom? Um super beijo, Deus abençoe vocês. Se inscreva no canal, que ainda vai ter vídeo da parte de maquiagem, de produto pro corpo, produto pro cabelo. Quero fazer de roupa, quero fazer de calçado, quero fazer da minha cômoda, quero até fazer de roupa de cama, quero fazer de tudo, gente. Quero, assim, fazer uma faxina geral. Então, espero que vocês gostem de acompanhar, tá bom? Um beijo.